A música que acabámos de ouvir chama-se Quietude. É uma música que fará parte do meu próximo disco, que se chama Angst. Angst em inglês quer dizer angústia existencial. E este disco começou a ser composto a partir de uma bolsa criativa que me foi atribuída pela Associação Outra, no qual este concerto é mais um momento que pontua a preparação desse disco. E neste caso, o tema que me tem guiado para desenvolver estas composições foi precisamente este tema da angústia existencial, que é uma questão muito trabalhada pelos existencialistas filosoficamente e que serviram muito de inspiração para estas composições e para a forma como eu abordei este tema. Portanto, aqui é tudo, no fundo, aqui serve um bocadinho como um momento de vazio, não é? Um momento em que constatamos esse vazio existencial e a partir do qual começam a surgir estas questões que alguns filósofos conhecidos como o Kierkegaard, o Heidegger, o próprio Camus, o Sartre discutiram bastante e eu tentei de alguma forma fazer uma transposição dessas temáticas para um ambiente mais musical, né? Para um ambiente mais artístico. Thank you.
música que acabámos de ouvir chama-se Canção para Drusila. Drusila é um personagem de uma peça de teatro do Camus. E ao mesmo tempo é um personagem histórico, uma vez que Drusila também é o nome da companheira do imperador romano Calígula. Esta peça de teatro é uma peça ao estilo da tragédia grega e, como tal, os acontecimentos iniciam-se a partir do momento em que esta personagem, Drusila, acaba por morrer. Esta constatação da morte de Drusila, uma vez que eles dois eram amantes, Drusila e Calígula eram amantes e irmãos ao mesmo tempo, as tragédias gregas têm sempre estas questões éticas que mexem muito com a nossa visão ética contemporânea. A partir do momento em que este personagem morre, Calígula entra numa espécie de deriva, quase demente, pela tentativa de salvar a sua visão do que é justo e do que é certo, não é? E a partir desse momento ele acaba por entrar nessa deriva e no fim toda a gente acaba por morrer, não é? A minha visão desta personagem tenta ser uma visão um bocadinho mais saudosista, não é? Pela ideia desta ausência, daí que a música remeta um bocadinho mais para este universo, um pouco mais saudosista. E no fundo foi esta abordagem que eu tentei dar a esta temática. O tema que toco a seguir chama-se Sol Transfigurado. Neste caso, a inspiração desse tema já não foi uma inspiração literária nem filosófica, mas sim foi a partir de um quadro do Eduardo Mundes, chamado O Sol. E não há assim muito a dizer, tem muito mais a ver com a impressão que o quadro me causa, não é? Assim, um sol bastante incandescente, com cores bastante vivas, a pôr-se no horizonte, e foi o que eu tentei transmitir através da música, é precisamente esta incandescência, esta presença tão forte da cor e do movimento que a cor também acaba por transmitir.